Seja o que Deus quiser mais uma vez. Que é isso? Que Deus nos ajude. Falando. Olha, foi a pior. Peraí, calma, fera. Você não sabe se é com você. Desculpa, perdão. É com você mesmo. Boa noite, Ale Oliveira. Olha, foi uma das piores apresentações que eu já vi de um colega de trabalho. Que não tem no mundo uma pior. O grupo está unido. Mas é merecida. É um ensaio de orquestra. Os grandes jogadores são solistas, o técnico é o maestro e todos estão prontos para executar a obra com a classe habitual, mas sem tanta pressão por causa dos resultados. Vai ser uma partida para se desfrutar, para curtir as grandes jogadas de cada lado. Ficou bonito, né? Chute como esse, não tem goleiro que defenda.
time dá gosto de ver jogar. Que bacana. Aí tem que estar vindo para frente para tentar sair dessa marcação do adversário. Ele tá. E aqui tem falta. O time sabe que tem um grande cobrador de falta do outro lado e começa a entrar assim do mesmo jeito. O goleiro tem mais a dificultar. Vem o Bambu! Grande jogador, é um cara que cria espaços como ele. E na brecha ele descobriu esse buraco e acabou fazendo um belo gol. Vou dizer uma coisa, hein? Melhor não dizer nada. Faz um gol e toma outro logo em seguida. Que fase, hein? Uma bola por elevação. Tirou a zaga. Sérgio Ramos. Sérgio Ramos. Bernat. Pé direito. Rolou. Bernat. Bota na frente. Bola pra frente. Aí que é uma boa. Aí que é uma boa pra ele. Hesitou na frente do goleiro, como hesitei para falar essa frase. Ferrati. Deu nome, né? Demorou demais para tomar a bola dele. Já vou dizer pra você que amanhã tem dois grandes jogos pra gente acompanhar, hein? Tem Esporte Interativo na TNT, no Facebook do Esporte Interativo, no iBlues.
gol lindo. Todo mundo sabia que ia ser um jogo. Apito árbitro, bola a bola. Vamos para os 45 minutos decisivos. Paris Saint-Germain dominou todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso não. Mas ainda tem toda a segunda etapa para fazer diferente.